A nossa equipe foi até a Casa de Apoio da Prefeitura de Vilhena, em Porto Velho, para conhecer o Gerliano e a Angélica, pais da criança de 9 meses. O casal deixou tudo na cidade do Cone Sul do Estado para salvar a vida da filha. Ela se chama Lívia. A Lívia nasceu com síndrome de Down e, dias depois de vir ao mundo, foi diagnosticada com tetralogia de Fallot, uma doença rara no coração. A cardiopata congênita afeta 3 de cada 10 mil bebês nascidos. Ela é identificada quando há uma dificuldade na saída do sangue do coração para as artérias do pulmão. Com isso, a oxigenação do sangue diminui e o coração acelera. O que acelera também é o coração do pai, Gerliano. Ele abandonou tudo em Vilhena para buscar a cirurgia que vai ajudar a salvar a vida da Lívia. Quero ver a minha filha viva, né? É a minha única filha. Eu sei que muitos têm filho, mas ela, eu chamo ela de meu tudo mesmo. Então eu sinto muita falta dela. É muito amorosa ela, muito boa. O coração da Lívia está crescendo e o corpo não está acompanhando. Por isso ela precisa fazer uma cirurgia urgente antes de completar 1 ano de vida. Os pais procuraram os hospitais públicos de Vilhena para entrar na fila de espera pela cirurgia. Mas o acompanhamento foi interrompido por causa da pandemia do novo coronavírus. Desesperados, Gerliano e Angélica vieram para Porto Velho em busca de exames, para um laudo de diagnóstico da doença e tentar entrar na fila de cirurgias de emergência através do SUS. Porque o procedimento que a Lívia precisa fazer custa mais de 200 mil reais. Aí a gente ia no hospital, pedimos por saúde. Eles não atendiam, ligavam, falavam que estava por causa da pandemia, não podia atender por causa disso, ligavam para lá, a gente foi lá várias e várias vezes e sempre falava que não dava. E nem laudo, nem encaminhamento de cirurgia, nem nada. Bom, o casal está saindo agora daqui da Casa de Apoio de Vilhena, que tem em Porto Velho, para ir para uma clínica aqui na capital, para ir em busca do diagnóstico da tetralogia de Fallot, que é uma doença muito rara, e eles estão em busca desse diagnóstico para levar para o médico de Vilhena, para que ele possa encaminhar o Ministério Público, porque eles acreditam que seja a forma mais rápida da Lívia fazer a cirurgia. O resultado dos exames não agradou. Foi descoberto que a tetralogia virou pentalogia, ou seja, o caso da Lívia piorou. Primeiramente, que primeira filha, né? Então a gente já sente, de saber que é a sua filha. Hoje eu chamo ela de meu tudo, porque ela é meu tudo, né? Agora, saber que se o médico falar, ela depende dessa cirurgia, a gente dói no coração, né? Igual eu falo mesmo, se essa pandemia entrou, parou o mundo, parou o Brasil, eu mesmo peço a todos, não deixe o coração da minha filha parar por causa de uma pandemia dessa, que poderia estar correndo atrás, cuidando da saúde do Brasil, mas também as pessoas que estão dentro de casa, que precisam da saúde. Situações que só a força paterna e materna são capazes de enfrentar.